Pessoal, bom dia. Quarta-feira, uma manhã, um clima bem gostoso, sol frio. E aqui está meus cachorros mais uma vez repousando aqui, ó. Todo dia essa vida aqui. Que bom, né? E eu ainda estou de férias, mas já volto para o meu trabalho. E estou aproveitando um pouco com eles aqui, né? Muito bom. Aqui é companhia de verdade, né, Mike? Então é isso. Valeu. Fiquem com Deus, Nossa Senhora, e até a próxima.